Bastardo, freguesia da Fonte Bastardo, portanto, eu vim fazer aqui uma reportagem a uma coroação e um terço que me foi pedido por este casal que está aqui. E quando eu estava nas Quatro Ribeiras a fazer uma filmagem de uma dança de carnaval aqui da Fonte Bastardo, este senhor pediu-me para vir cá fazer a filmagem. Portanto, é o senhor, como é que se chama? Nélio. Sou Nélio. E a senhora? Ana. Senhora Ana. E o senhor contou-me uma história. O senhor pediu-me porque eu viesse cá fazer, mas contou-me uma história acerca do Espírito Santo. Parece que nunca teve o Espírito Santo, não é? Já, já teve. Mas o senhor contou-me uma história sobre isso. O senhor é capaz de me contar essa história? Eu levantei-me um dia de manhã e fiquei sem ver ali um pedaço e foi um princípio de um AVC. E depois a senhora a fazer-me exames e eu fiz os exames e não sabia o resultado. E vi o Espírito Santo passar para cima, estavam ali ao meu portão. E disse, se os meus exames estiverem todos bons, nem tiver nada, eu vou trazer o Espírito Santo para a minha casa. E assim fiz. Fiz os exames, fiz um taco à cabeça, não tinha nada. Fiquei bom e depois trouxe o Espírito Santo para casa, porque tinha permitido trazer. Não para me fazer grande, mas para uma promoção. Foi assim. E deu resultado? Ah. E teve resultado certo? Fiquei bom, nunca mais me deu nada. Nunca mais me deu dores de cabeça, dava-me tinturas, caso que me caía e nunca mais me deu nada. Sim, senhor. E então a senhora acompanhou o seu marido? Sim. Nesta... Sim, porque ele esteve muito doente e a gente era, nem sequer sabia que ele tinha, bem ao certo, e ele, pois os médicos já me tinham dito que era um AVC que ele tinha lhe dado. E depois ele prometeu, o Espírito Santo passou para cima e ele disse-me assim, sabes que é que eu estou a pensar agora? Eu pensei que vou ter um muito Espírito Santo, não era este ano, não era canto pedoce, porque tu lá pedia ao Espírito Santo que fique melhor. E depois o meu filho não está cá e eu falei com ele e disse, olha, o pai prometeu uma função. E a estrear, e ele disse, mas então você, a mãe que tire-me a supoar. Isso a mãe queria tirar, mas queria que vocês estivessem cá, porque também a gente sozinhos. Ele disse, não, a mãe tire, que a gente lá, com esse tempo, a gente vá. E vieram, ajudaram muito a gente, e a gente quase nem sequer tem pensado em nada, porque eles já têm feito tudo. A gente tem a graça ao Espírito Santo, ou o que ele nos tem dado até hoje, e também ao meu filho, à minha nora, e ao meu netinho, que eu te digo. Mas temos muito gratos por isso. Então quer dizer que domingo temos uma coroação então. E uma função, não é? É isso mesmo. Portanto, de querer e deixar de querer é o seu Espírito Santo aqui dos Açores. E o seu Espírito Santo tem muita força e por isso é que acontece coisas destas aqui na Ilha Terceira. Olha, muito obrigado aos dois. A gente fica obrigado. Obrigado. Até à próxima. Também temos aqui, portanto, o filho do casal, que é o seu? Áureo. Áureo, isso é um nome pouco vulgar, eu sou mais conhecido por Miguel. Exatamente, aqui na freguesia sou conhecido pelo Miguel. Ok, isto é a sua senhora, como é que se chama? Fátima. É também daqui da Terceira? Sim, sim. Portanto, eu sei que não está a residir cá, está no estrangeiro, não sei em que sítio é. Estamos a trabalhar em Angola. Em Angola, e que tal aquilo lá, é bom? É trabalho, não é o ideal para se fazer vida, mas é trabalho. O que é que diz aqui da iniciativa do seu pai e da sua mãe? Acho que é uma boa iniciativa, aqui nos Açores toda a gente vive muito da crença no Espírito Santo e acho que ele fez a promessa e está a concretizar a promessa, correu tudo como ele gostava e como todos nós gostávamos que corresse e estão à vista os resultados, toda a gente está a contribuir, toda a gente ajuda e é assim o Espírito Santo. Também veio matar saudades de pai. Sim, sim, nós vimos cá regularmente, duas vezes, três vezes por ano, sempre que podemos voltamos cá.
e nesta altura não podíamos faltar, tínhamos que estar cá também nesta altura. Pronto, olha, boa sorte então para os quatro, para a família, e que corra tudo bem no domingo. Vai correr. Cá estaremos então, obrigado. Contemplamos a autorrevelação de Jesus nas bodas de Caná. A transformação de Jesus.
coroa-me, Senhor, com teu Espírito. Lava a minha alma, protege o meu lar, Senhor, quero a tua calma. Coroa-me, Senhor, coroa-me, Senhor, com teu Espírito. Coroa-me, Senhor, coroa-me, Senhor, com teu Espírito. Como se o senhor gostou de Agracioso? Muito! Já viste que esfriou? É a minha segunda terra! O senhor não viu lá os ventinhos? O tio Juventino já morreu. Já morreu? É, meu amigo. Morava nas Pedras Brancas. É isso mesmo. O senhor levou este colega consigo, este colega aqui também foi agradecido. Passo com dois. É? Fui e nunca mais comi. E ia mais uma vez ao Duro. Ias mais uma vez ao Duro? Se fosse mesmo este mês, gente ia. Mas... Então o senhor gostou, o senhor deu um passo todo lá. Ah, então foi na tasca. Foi na tasca. Aí é na tasca? O senhor é irmão aqui do... Well, do... O senhor aqui é do Benfica e ele é suposto. Ele é suposto. Ah, ele é suposto. Então está meio desiludido. O senhor também é de Benfica? O senhor é de Benfica também? Não, porque é que eu sou o senhor é de Benfica também? Não, não sou. Ah, não é? Eu sou azul. Eles estão a dizer que o senhor é adepto. Estás ali para a O senhor é natural aqui da Futebol Star, não é? Dizem que sim, o senhor chega-se mais para aqui. O senhor não quer falar dessa máquina? O senhor não quer falar para esta máquina? Eu estou com um copo de mão na praia. Ah, na praia? Não. O senhor também é de Benfica, também é de Benfica. 100%. Epá, olha que você aqui na Futebol Star é só por tudo. Não interessa, os Benfica têm mais força do que o Futebol Star. Isto é o que ela diz agora. A recolher à beira d'água. Olha o que tu está aqui, olha. Vai o que tu está.
Tinha um 7 no outro. É para onde? Para onde é que vamos ganhar? Tem 6. Eu tenho dois cabras. Então, isto é, o senhor desta vez ficou mais vestido, não é? Fiquei triste. Posso fazer barulho para a sua casa? Não. Sabes, lá de Porto, o Rui ganha baixo final, era muito chorado. Deixou o Rui d'água. Eu vou lhe gravar lá um. Este campeonato foi da. É sempre o Valente. Os campeonatos, o Porto quando ganha é sempre o Valente. O Porto quando ganha é sempre o e até lá melhores dias virão. Isto é que não são os futebol e pronto. Oxalá que o treinador muito lá abaixo tem que cair vários campeonatos. Aquela fazer aqui nas duas partes. Outra pessoa pode fazer. Olha para onde está lá. Já comprou os cursos. É uma vez. Thank you.